Tá sentindo esse cheirinho? Cheirinho de atualização nova, pessoal. No vídeo de hoje, nós iremos ver tudo que chegou nessa atualização 0.11.4 aqui no Bloxburg, mais conhecida como a atualização de São Valentim, né, pessoal? Então, antes de começar esse vídeo, já se inscreve aí nesse canal e deixa aquele like que é extremamente importante, tá bom? E chega de enrolação e bora começar aqui esse negócio, né, gente? Já vamos entrar aqui no modo produção, porque aqui a gente mexe com o negócio da agilidade. Então, bora vir aqui, né, gente? Já vamos vir aqui. Vamos entrar aqui, né, pessoal? Provavelmente tivemos mudanças no centro da cidade também, mas primeiramente vamos olhar aqui, né, pessoal? Primeiramente vamos em construir, né, e ver se chegou alguma coisa. Aqui não tem nada, ó. Cúpula, borde, que já. Que é isso? É uma. Ai, que chique, gente! Ai, que legal. Gente, misericórdia! Não, pra esse povo que gosta de fazer castelo, palácio, esse tipo de coisa, os povo que gosta disso daqui vai adorar. Gente, eu vou pintar esse negócio só pra mim ver uma coisa, porque eu fiquei curioso. Eu quero deixar dessa textura aqui. Eu quero fazer uma coisa tipo. Uma vibe tipo. Sabe aquelas. Como é que chama, gente? É como é que fala aqueles deuses que vivia lá? Esqueci, gente. O povo do. Da Grécia, lembrei, gente. Sabe aquelas estátuas que tem da Grécia, do povo lá? Será que dá pra fazer uma coisa partindo desse estilo? Gente, deixa eu pegar aqui. Vou pôr essa textura aqui em tudo. Bota aqui. Tá. Aí a gente pinta de branco, né? Ah, não. Aqui não ficou muito legal, não. Tem que botar a textura aqui também, né? Aqui. Isso. Olha, gente, que chique! A gente ficou bonito, vai, ficou muito legal. Aí, para quem gosta de fazer essas mansões, será que tem como interagir com isso? Sei lá, mudar alguma coisa. Ah, gente, não tem como interagir, mas ficou bonito, tá? Coeptos, Coeptos e Embracer, né? Porque agora é todo mundo que tá mexendo nas atualizações aqui, né? Até o momento vocês arrasaram, viu? Não esperava que ia chegar uma estátua, se bem que tinha vazado uma soma geométrica bem estranhona, né, gente? Talvez era disso daqui. Então, pessoal, gostei dessa estátua, achei maravilhosa, adorei. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui nova. E nova que eu acho que não tem, não, né? Só pra conferir. É, aqui já foi tudo. Este item está apenas à venda durante o evento de São Valentim, tá, pessoal? Então, essa estátua aqui vai sair depois que o evento de São Valentim sair. Então, se você quiser comprar aí, tem que comprar enquanto ainda dá tempo. Olha, a gente tivemos bastante. Ai, gente, que nostalgia. Pera aí, vamos continuar aqui. Temos essas revistas aqui. Inclusive, pessoal, eu já sabia que ia chegar a revista aqui no jogo. Tinha saído alguns vazamentos dessa revista, só que saiu depois que eu gravei o vídeo falando dos 20 vazamentos que saíram, né? Então eu acabei não dando, né? Acabou não dando para gravar. Se a atualização tivesse chegado amanhã, por exemplo, aí eu gravaria o vídeo falando dessas revistas e postaria hoje na sexta. Só que como atualizou na sexta, né? Que era uma data que já estava prevista, tanto que a gente falou no vídeo, né? Ah, negócio, né? A gente tem muito o que fazer, não. Chegou essas duas revistas aqui, devem ser interativas, né? Ah, vamos colocar tudo, gente. Depois a gente testa se é interativo, senão a gente vai ficar jogando muito tempo fora, né? Então, bora testar aqui. Tá, aqui em decorar, né? Decorar em nova. Isso. Aqui temos esse negócio aqui, ó. Ai, peraí, gente, que eu fiz negócio errado aqui, sem querer. Aqui temos isso. Isso aqui, gente, me lembra muito umas coisas que um povo coloca em castelo, só que não tem como aumentar, gente. Então não vai ser essa a função disso. Tem uns negócios muito parecidos com isso em castelo, só que pelo jeito não vai ser para isso que vai servir. Nem sei pra que isso serve, gente. Se vocês souberem pra que isso serve, comentem aqui embaixo que eu não faço ideia. Olha isso aqui. Ah, aqui tá escrito Styray Book End. Então, eu acho, pessoal, que isso aqui é uma mini estantezinha de livro, porque pelo que tá escrito ali em inglês, tem alguma coisa relacionada a livro, né? Pode ser que seja uma estantezinha de livro que a gente pode guardar livro aqui. Mas depois a gente vai estar dando uma analisada melhor nisso. Industrial Book, né? Então deve ter alguma relação com livro também. Já que, se eu não estou enganado, book é livro em português, né? Temos isso aqui também. Temos isso. Ai, meu Deus, tô apertando o botão errado, gente. Hoje a gente tá só lendo. Temos esse aqui, ó. Bora colocar aqui. Até o momento eu não sei o que que é essas coisas, não, mas eu achei bem estranha, gente. Pedaço de papel.
Esse papel, vocês lembram, pessoal, que no vídeo de ontem eu falei que ia chegar alguma coisa parecida com uma carta? Parece ser esse papel aqui. Bora ver aqui. E, gente, quando eu vi essas poltronas aqui, me deu uma nostalgia muito grande, porque vão vir aqui em conforto. Elas são muito parecidas, cadê? Com esse sofazinho aqui, ó, pessoal. Elas são extremamente parecidas com esse sofá e com essa poltrona aqui. Aí quando eu vi essa poltroninha aqui, gente, eu senti uma nostalgia muito negócio, sabe? Inclusive é muito parecida, na verdade. Sinceramente, eu achei bem igual. Olha, gente, tanto de pedaço. Ai, gente, que bonitinho. Finalmente, né, gente? R$ 100 um sofazinho desse. Eu achei isso muito interessante, né, pessoal? Porque não é novidade para ninguém que faz muito tempo que anda chegando somente coisas caras nas atualizações, né, pessoal? E dessa vez o Coeptos, né, e a Embracer fizeram uma coisa mais acessível, né, para as pessoas que não têm muitas condições aqui no jogo. Então, sinceramente, eu adorei eles terem feito esse sofazinho. É bem parecido com o primeiro, só que esse daqui ele é mais moderninho. E é por um preço acessível, né, pessoal? Essa parte aqui é 90, aqui é 100 cada uma. Então, é uma coisa que eu achei bem acessível. Eu achei legal eles terem pensado mais nas pessoas que estão chegando no jogo agora, né, pessoal? Gostei bastante, tá de parabéns aí, tá? Coeptos e Embracer, né? Arrasado. O que que é isso? A gente é tanto livro, sei lá. Não sei se dá pra ler, se isso aqui vai encher os humores, se tem alguma. Bloxburg Fashion Designers. Modern Blocks, um monte de livro, revista, gente, uns trem tudo. Ai, gente, Book of Looks, hein? Isso aqui deve ser chique, uma coisa bem luxuosa. Motion The Arts of Warving, sei lá, gente, alguma coisa assim, tá? Aqui o nosso blusa é de centavos, mas a gente dá uma de gringo aqui, né? Bora ver aqui o que mais que chegou, né, pessoal? Ai, gente, meu celular tá despertando, só um minutinho. Pronto, bora continuar aqui. Aqui nós temos, parece ser jornais, né, pessoal? Aqui temos um cafezinho derramado, né? Diferente, né? Piled Coffee Mug. Tem essas mesinhas aqui, pessoal, que inclusive muito linda essas mesinhas aqui. Uma vibe bem moderna. Achei muito interessante essas mesinhas aqui. E serão permanentes essas mesinhas aqui. Então, já ganhou um potinho aí. Achei bem legal o fato de terem lançado essas mesinhas aqui. O que mais que nós tivemos? Tivemos essas almofadinhas aqui. Já vamos aproveitar que temos uns sofazinhos aqui, que a gente já vai e testa por aqui mesmo. Aqui, a primeira que nós tivemos é essa daqui, ó. Ué? Ah, a gente tem como pôr. Gente, não tem como pôr o travesseiro nesse. Ai, gente, que palhaçada. Pensei que tinha como. Não tem como pôr o travesseirinho nessa poltrona aqui. Até deve ter como, só que só com a ferramenta de transformação, né, pessoal? Mas enfim, dá pra pôr aqui, ó. Pelo menos aqui dá pra colocar. Então, legal. Tem essa aqui. Tem essa. Também temos esse coraçãozinho partido. E eu acertei, tá, pessoal? No vídeo de ontem eu falei que ia ter um coraçãozinho partido e que tinha vazado um band-aid. Então, pelo jeito, esse band-aid realmente era desse coraçãozinho partido aqui, gente. Já me senti vitorioso. Vou deixar ele aqui em cima. Vai que tem como interagir com ele. Tem também esse outro aqui, né? Que não tem o band-aid. Ai, gente, que fofura essa sacolinha. Gostei. Ai, gente, que chique esse. Meu pai amado, pera aí, gente. Finalmente o Coeptos não tá focando somente em fazer atualizações temáticas. Por exemplo, quando chega a atualização temática normalmente, né? Pelo menos anos passados isso acontecia, né? Chegava a atualização de São Valentim, só lançavam coisa de São Valentim. Agora o Coeptos tá lançando coisas mais fixas, sabe? Ele lança os itens da atualização e também lança coisas que vão ficar no jogo para sempre. Achei legal, hein? Tá de parabéns, hein, Coeptos? Deixa eu ver se eu fazia aqui. Ah, gente, é um pouquinho cafona. Bora. Ai, não sei, gente. Eu não sei se eu gostei. Ele me lembrou muito o sofá de vó. Mas bora ver aqui, né, gente? Às vezes mudando a cor, sabe? Às vezes mudando as coisas, dá um ar mais refinado pro negócio. Mas, sinceramente, gente, olhando assim, me lembra muito o sofazinho de vó. A gente. Tá. É bonitinho, gente. É bonitinho. E que é isso? Ah, deixa eu ver mais algumas coisas aqui. É, já acabou. Tem só esses dois aqui agora, né? Reclining Letter Selector. Parece umas poltronas, né? Gente, eu acho que isso aqui é poltrona. Vamos ver. Ai, que chique. Ai, isso aqui me lembra muito aquelas coisas de cinema, gente. Eu já fui no cinema. Porque, tipo assim, existem dois tipos de cinema, né? Existe um cinema que é um cinema mais baratinho, né? E tem um cinema que você paga mais caro. E aí é um cinema mais negócio, né? A gente já foi num cinema que tinha umas poltronas que parecia
cadeira de massagem, gente, parece muito. Ai, gente, como é que monta isso? Ai, que estranho, peraí. Esse aqui já foi, esse aqui já foi. Tá, esse aqui. Tá. Isso aqui, vamos tirar isso aqui daqui, que eu acho que isso daqui. Ih, pera. Ui, meu pai. Ih, como é que tira? Tá, enfim, né? Coloquei tudo. Então tivemos isso aqui também, né? Que isso aqui, gente, é mais para fazer cinema. Eu acho isso daqui muito cara de cinema para fazer. Não cinema tipo cinema de shopping e tudo mais. Tipo assim, se você quer fazer um cinema na sua casa, você bota um sofazão desse aqui, né? Que fica maravilhoso. Eu, particularmente, quando eu for fazer um cinema agora, eu vou utilizar esse sofá aqui, gente. Achei bem chique. E tem essa poltrona aqui, gente. Eu achei a poltrona mais legal, gente. Gostei mais da poltrona. Eu vou mudar a cor disso daqui, gente. Essa cor aqui, esse marrom não tá muito legal, não. Que cor que eu coloco? Ah, um branquinho, né, gente? Eu acho que um branquinho fica legal. Deixa eu pôr um branquinho mais. Esse aqui? Ou será que esse aqui? Não, horroroso. Deixa eu pôr esse aqui. Ah, eu vou pôr esse aqui, gente. Gostei. Vou pintar tudo isso aqui, né? Pinta, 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 pinta. Agora ficou melhor, gente. Achei mais bonitinho assim, pintadinho de branco, nova aqui, especial. Chegou mais alguma coisa? E aqui temos as coisas que sempre vêm nos anos passados, né? Temos esse coraçãozinho aqui. Tem isso aqui, ó. Temos também esses ursinhos. Inclusive, são caríssimos, pessoal. Acho um roubo esses ursinhos. Não sei pra quê, porque eu acho esses ursinhos horrorosos, gente. Mas, enfim, né, gente? Temos esses ursinhos aqui. Também tivemos esse negócio aqui de coração. E, gente, eu achei tão chique essa estátua aqui, gente. Eu achei bem, bem diferentona. E tem um mosquito aqui. Ai! Morreu. Continuando aqui, né, pessoal? Tivemos essas coisinhas aqui. E eu acho que é só isso, né, gente? Vamos analisar aqui. Aqui já foi tudo. Ah, não, tem isso aqui também. É uma pergunta como esticar esses negócios aqui para baixo, né, gente? Pensa como seria maravilhoso. E pessoal, foram isso que chegou aqui. Lembrando que deve ter alguma coisa no centro da cidade também. Então nós vamos lá daqui a pouco, mas primeiramente vamos testar tudo isso aqui, né? Primeiramente tivemos essas mesinhas aqui que, como eu já disse para vocês, achei linda, maravilhosa. Tem esses jornais que não tem interação. Essa xícara de café não tem interação. Onde dá para interagir com nada aqui, não? Não interage, não interage, não interage, não interage. Não, não. Não. O que que tá escrito aqui, gente? Vamos ver. Vai ter algum spoiler escrito nessas revistas aqui, hein, gente? Bora ver aqui. Pickles on pizza. New York News. Meu editor. Não, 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 não. Top 10 tipo meu filho. Ah, gente, tem umas loucuras escritas aqui. Depois a gente vê isso. Tem esses negocinho aqui que, sinceramente, a gente não faz ideia do pra que que isso serve. Não, não sei. Parecia, gente, ser um apoio para livro, alguma coisa assim. Só que nem tem como pegar os livros para colocar aqui, então não faz muito sentido, né? Tipo assim, olhando assim, gente, até parece ser uns livros. Olha, tipo assim, olhando para essa daqui, ó. Parece ser uns livrinhos. Olha, tipo assim, olhando assim, me lembra alguns livros. Mas não sei para que isso serve, gente. Se vocês souberem, comenta aqui embaixo que eu achei um pouquinho inútil isso aqui. Não sei para que isso serve, não. Esses aqui já tinham no jogo, né? Eu só coloquei pra testar. Tivemos esse sofá aqui. Ah, gente, ele reclina. Como é que reclina? Gente, que tecnologia! Gente, que legal! Bora sentar aqui. Ai, que legal, gente. Eu gostei. Volta. Ai, que chique, gente. E é barato, tá, gente? Tipo assim, sem. Não vai valer nem mais a pena comprar essas aqui agora. Vale muito mais a pena comprar essas aqui, gente. Muito chique, gostei. Aqui temos esse daqui, né? Não dá para sentar? Esse aqui não dá para sentar, hein? Ponto negativo nisso aqui que não tem como sentar. Aqui dá, aqui dá, aqui tem como sentar também. E aqui? Aqui eu acredito que não dá porque tá cheio de. Ah, não dá sim. Tá, legal. Tem esse coraçãozinho aqui que não tem como pegar. A sacolinha deve dar para pegar, né? Sim, dá para pegar. Ah, e nós temos que olhar na maquininha de presente também, que eu acho que teve mudança lá. Daqui a pouquinho a gente vai lá, tá? A gente bora vir aqui. Olha, pessoal, dá para sentar aqui. Aqui, aqui e aqui. Nessa daqui também não dá. Gente, eu tô muito na dúvida se eu achei esse sofá bonito ou se eu achei feio, tá, gente? Eu não sei o que pensar desse sofá. Não sei se eu gostei ou se eu não gostei, gente. Mas enfim, tá aí, né?
Temos esses daqui também, ó. Que ele reclina também. Ai, gente, eu achei tão bonitinho a animação que tem dele. Ai, gente, chique, chique. Gostei. A cara da riqueza. Tem esse aqui também. Aqui. Será que tem como pôr bebida nisso aqui, pessoal? Vamos testar. Vamos testar também daqui a pouco. Vamos sentar aqui, reclina. Ai, tem como reclinar. Ai, que legal, gente. Espera aí. Senta aqui. Olha a animação, gente. Tipo assim. Olha a animação que tem do bonequinho reclinando. Ai, tipo sentado. Ai, gente. Coeptos, arrasou aí. Tá muito legal, gente. Gostei. Bonito, gostei. Tem essa aqui, gente, que eu achei essa daqui mais bonitinha. Vamos reclinar aqui. Ai, gente, olha isso aqui. Gostosinho que dá a sensação do bonequinho. Ai, gente, gostei. Aqui temos esse negócio. O que que tem aqui? Dá pra comer? Não dá pra comer. Será que tem como dar de presente pra alguém? Não sei, pessoal. Tem essas coisas aqui, os ursinhos. Esse negocinho, né, que chega em todas as atualizações. Tem esse negocinho aqui que é tipo um balãozinho inflável. E o mosquito tá agonizando aqui, né, meu filho? Morre. Agora sim ele morreu. E, gente, aqui temos esse negócio que eu não sei pra que que isso serve, gente. Mas enfim, tá aí. Agora eu quero testar a máquina de presente. Gente, eu tenho certeza que ao longo que for chegando essas atualizações temáticas, os presentes vão ir mudando. Eu acho que vai ter mudança sim. Tem essa sacola aqui, gente. Como assim? O que que tem aqui? O que que tem aqui dentro? Ah, chocolate, né? Bora abrir aqui, pegar a embalagem. Tá, vamos mudar aqui. Aqui não tem nada. Aqui. Gente, mudou alguma coisa? Eu não sei, que eu não lembro, gente, exatamente o que que tinha. Aqui. Tá, aqui. Aqui. Aqui, ó, tem o ursinho novo de São Valentim. Ah, que mais que temos aqui? Tem isso aqui e eles tiraram. Ah, tem os ursinhos de São Valentim e eles tiraram aquele patinete lá, né, gente? Aquele patinete de andar na neve, né? Até porque ele não tem nada a ver com o São Valentim, então tiraram ele, né? Mas pelo jeito foi isso aqui que chegou, né, pessoal? Agora vamos entrar aqui, vamos ver o conteúdo. Eu quero tentar pôr um copinho naquele. Até pôr isso aqui. Vamos ver se a gente consegue colocar um copinho nessa poltrona aqui, gente, porque tem uns buraquinhos de pôr copo. Eu não sei se eles são interativos ou se são apenas de enfeite. Bora tentar colocar. Aqui. Olha, gente, que legal! Bem carinha de cinema mesmo, né, gente? Achei chique, achei maravilhoso. Tô amando essa atualização aqui, pessoal. Agora, na onde nós vamos? Nós vamos no centro da cidade, porque eu quero ver o que que nós tivemos lá também em relação a essa atualização, né, gente? Eu vou ir de pizza mesmo, tá, pessoal? Porque eu não vou trocar de terreno só para pegar minha moto, não. A gente vai de motorista de pizza mesmo. Daqui a pouquinho a gente chega lá, né, pessoal? E essa é a hora que a gente aguarda alguns minutinhos, né, gente? O que que vocês estão achando dessa atualização, gente? Confesso pra vocês que superou muito as minhas expectativas. E eu achei a atualização muito legal. Chegou muitos móveis muito interessantes, tá, pessoal? Então eu gostei bastante dessa atualização. É, tá legal, gente. Eu gostei, tá? Não vou chegar aqui e falar que tá ruim, porque não tá ruim, não. Porque as atualizações passadas, por exemplo, só chegavam. As mesmas coisas, sabe? Tipo assim. Raramente chegava uma coisa nova. Dessa vez o Coeptus, ele lançou coisas novas, né, pessoal? Eu tô vindo pro lado de cá pra ver se tem alguma coisinha aqui na área da praia, gente, porque por algum motivo me passa a sensação de que quando tem esse tipo de evento vai chegar coisa nova na praia. Normalmente nunca chega, mas a gente nunca perde as esperanças, né, pessoal? Aqui, pelo jeito não tem nada como sempre, né, pessoal? Que palhaçada. Nunca tem nada aqui, né? Impressionante. Deve ter lá no. Ah, gente, é verdade, a gente veio ter olhado se tinha comida na geladeira, né? Esqueci de olhar essa parte, mas enfim. Lá no supermercado provavelmente vai ter aquela barraquinha lá e deve ter comidas novas lá. E com certeza deve ter comida nova na geladeira, porque a gente teve vazamentos ontem, né? Então nós vamos dar uma olhada na geladeira também daqui a pouco. Mas primeiramente vamos ir até o supermercado, né? O problema é que essa moto aqui é só lerdeza, né? Mas enfim, bora continuar indo aqui. Que foco fosse fé, uma hora a gente chega lá, né, pessoal? Vamos indo aqui na paz, na tranquilidade, vamos indo, uma hora a gente chega, né? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Estamos chegando lá, quase lá, pessoal. Estamos chegando, vamos indo que a gente tá quase chegando. Aqui, ó. E aqui temos a barraquinha, como sempre, né? Deve ter comida nova aqui. Vamos vir aqui. Cheguei. Ui, buguei. Ai, e aí, moça, tudo bom? Deixa eu sair disso aqui. E aí, querida, tudo bom? O que você tem pra nós? Tem Pink Hot Chocolate, isso aqui já tinha.
Isso aqui já tinha. Tudo que tem aqui já tinha, pessoal. Então, provavelmente, as comidas que nós tivemos vazamentos no vídeo de ontem deve ser na geladeira. Deixa eu só ver uma coisa aqui, pessoal. Ai, gente, estou. Ai, nossa, não dá pra ler nada. Ai, videogames. Ah, eu amo videogame, né, no caso. Bora voltar lá pra minha casa, gente, porque deve ter tido comida na geladeira também, né? Porque tivemos vazamentos de comidas, e se não tá lá no supermercado, obviamente essas comidas têm que estar em algum lugar, né? E deve estar na geladeira, pessoal. Não acho que teve evento de Halloween, não, né? De São Valentim. Não acho que teve nada, não, pessoal. Se tiver, depois a gente descobre e aí a gente dá uma explorada aqui, né, pessoal? Mas pelo que eu vi, nós só tivemos a adição da barraquinha lá no centro da cidade, né? Desses móveis aqui, que sinceramente tem alguns que eu achei muito legal, gente. Principalmente essa estátua aqui. Eu achei ela bem diferentona, gente. Achei bem chique. Gostei bastante dessa estátua. E vamos ver aqui na geladeira. Com certeza tem comidas novas aqui. Vamos ver. Ver conteúdo. Ah, não, ver conteúdo não, né? O Lirdes é pegar ingredientes. Deixa eu fechar isso aqui primeiro. Pronto. Pegar ingredientes. Vamos descendo aqui, né? Pra gente ver. Não, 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 não. Biscoito de coração. Esse biscoito aqui ele já veio em atualizações passadas, então ele não conta. Macarrões de coração também já vem em atualizações passadas, eu acho. Hertie Cupcakes também já veio. Ah, gente, você lembra aquelas imagens que eu falei para vocês que tinha chegado? Que provavelmente seriam doces, pelo jeito são pirulitos. Ó, pessoal, tem o coraçãozinho aqui, tem a bolinha. Então, aquelas imagens que eu falei que eram doces, pessoal, pelo jeito era pirulitos. Mas é porque a imagem, quando a gente olhou lá, não tinha o cabinho, né, gente? Então poderia ser muito bem doce quanto pirulito, mas aquelas imagens lá que a gente viu, provavelmente, né, eram. Olha o celular despertando novamente, misericórdia. Eram pirulitos. E tivemos o bolo, pessoal, que era um bolo que eu falei que ia chegar, né, gente? Deixa eu ver aqui. Isso aqui já tinha. Esse Heart Cake é negócio novo, inclusive muito lindo esses bolos, tá, gente? Sinceramente, achei maravilhoso. Esse cheesecake de morango, não sei se é bolo ou se é torta, mas para mim não tem muita diferença não, tá, pessoal? E tivemos esse Heart Cake aqui, tá, pessoal? Gostei muito das coisas que chegaram nessa atualização de São Valentim, tá, gente? Essa atualização se superou, atendeu bastante às minhas expectativas. Eu não sei se tem algum evento ou não, tá, pessoal? Se tiver, é só questão de tempo para ter vídeo aí no canal falando, mas eu acho que não tem não, tá, pessoal? Gostei muito de tudo que chegou nessa atualização. Achei a atualização simplesmente fantástica, levando em consideração que as atualizações de São Valentim que normalmente tem não são tão interessantes assim. Essa aqui se destacou muito, foi uma atualização muito legal, uma atualização incrível, tá? Gostei bastante. Arrasou aí, nota 10 para essa atualização, tá bom? E pessoal, esse aqui é o vídeo, tá, falando para vocês tudo que chegou nessa atualização. Espero que vocês tenham gostado, tá? Se vocês gostaram, deixa aqui like aqui embaixo, se inscreve no canal. E falou e tchau, tchau. E até o próximo vídeo. Falou, pessoal!